Olha só, gente, semana agroambiental aqui no programa Fala Carlão. Gente, chegou a nossa sexta-feira dedicada a gente falar da importância da reciclagem, dos resíduos, enfim. Hoje vocês já viram aí a nossa entrevista com o subsecretário de Agricultura do Estado de São Paulo, que lançou um programa nessa linha aí, então, trem importante demais. E vocês sabem que a gente está transmitindo também o Fala Carlão direto do Congresso da Absolo. E é o seguinte, eu encontrei hoje aqui na Absolo, estou gravando essa entrevista com a Silvia Leite Campos. Ela é da Gert Consulting, ou seja, ela é uma consultora, mas eu soube já que ela foi aluna do Roberto Rodrigues. E aí até pediu, falei, Renato, você fica olhando aqui, porque o Renato é fã do Roberto Rodrigues. E aí você fica assistindo aqui, porque é importante que ela é aluna. Depois ela vai falar se você assistiu direitinho ou não. Mas acontece o seguinte, estou aqui papeando com ela e ela armou uma frase aqui que eu falei, ela tem que estar na Semana Agroambiental aqui, porque a frase dela diz assim, que tudo que é resíduo numa linha tem que virar matéria-prima em outra. Olha que frase, mais tudo a ver com a nossa Semana Agroambiental. Eu queria, Silvia, eu queria te agradecer muito o papo e agradecer a sua frase, porque ela resume com uma excelência o nosso dia aqui na Semana Agroambiental. Viu? Exatamente. Boa tarde, Carlão. Eu agradeço a oportunidade. E eu acho que é isso. Quando você está numa linha fabril, você gera um resíduo, isso daí ele não pode ir para aterro, não pode ser disposto de alguma forma. Ele tem que estar como matéria-prima em outra, ele tem que gerar um outro produto. Nós não podemos mais juntar resíduos, um passivo ambiental. Tudo que gera esse resíduo, ele vai se tornar matéria-prima em outro e gera um novo produto. É a economia circular. Exatamente, né? Não tem como. Nós temos que fazer o nosso papel enquanto habitante desse mundo, né? Nós temos que deixar um mundo melhor, não pois cheio de resíduo, etc., e parar de gerar, né? Parar. Pois é, gente do céu. Então é o seguinte, essa frase dela, se a gente falasse assim agora, o Fala Carlão vai ficando por aqui, já estava resolvido. Mas não é só isso, gente. Essa mulher aqui, vamos lá, agora vamos voltar ao começo. Okay. Seguinte, quem é a Silvia Leite Campos? Ela nasceu na roça, na cidade, foi estudar o quê, por quê, como é que é? A Silvia é piracicabana, eu sou piracicabana, fiz engenharia agronômica na Unesp em Jaboticabal, fui aluna do professor Roberto Rodrigues em cooperativismo, trabalhei em destilaria de álcool, a primeira destilaria independente do Brasil, que era só álcool do Grupo Balbo, e depois eu fui trabalhar numa multinacional de micronutrientes. Isso estava começando. Se você quiser, você pode falar o nome de tudo aqui, aqui não tem censura não. Tá, viu? Eu fui trabalhar na Nutriplant, era pioneira no mercado de micronutriente para solo. Não existia quase micronutriente, hoje nós estamos vendo essa potência aqui nesse fórum, cheio de empresas com fertilizantes foliares, que isso não existia. E lá nós reciclávamos, nós trabalhávamos com muito resíduo de siderurgia, metalurgia, catalisador exaurido e tudo gerava micronutriente para a agricultura. Entendi. Só que nós fomos definindo critérios, né? Colocando níveis máximos de contaminante, metais pesados, nós fomos criando regras para isso. E depois eu fui trabalhar com outros resíduos, né? Com substrato para produção de mudas. Trabalhei na Eucatex, depois fui acionista da Klabin. E nessa época também não existia lei para substrato. Então foi quando a gente fundou a Absolo. Bom, gente, aí você viu que eu nem tinha falado disso para deixar essa, vamos dizer assim, essa cereja para falar que a mulher foi fundadora da Absolo. Então a gente está gravando isso na Semana Agroambiental do programa Fala Carlão, que tem o apoio da Absolo. Estamos gravando isso aqui num evento da Absolo. E nós estamos diante, viu, Renato, da fundadora da Absolo, hein, rapaz? Eu sou uma das fundadoras, né? Foi um grupo, né? Nós começamos aí para fazer uma legislação específica para substrato. Então, nós fomos criando aí, juntamos todas as empresas do setor, porque existia... Já que você foi fundador, você podia me matar uma curiosidade. Quantas empresas estavam nessa fundação aí?
Eu mais acho ou que menos. Mais ou menos umas de 7 a 8 empresas, não eram muitas, não. Bom, gente, de 7 a 8. Vocês viram aí na Semana Agroambiental que eu já entrevistei o presidente aqui, o Roberto Levreiro, e ele me contou, são 151 empresas associadas. Então, um crescimento... Robusto, né? Se fosse lá no, nessas brincadeiras do YouTube, a gente ia fazer uma paradinha agora e vai... Palmas, né? Sim? Exato. Parabéns. Segue o jogo aí. Pois é, então virou essa potência, né? Então, e hoje eu trabalho há 12 anos, né? Nós montamos uma empresa de consultoria regulatória, porque tudo que é vendido tem que ser mensurado. Mas, e na regulado. Verdade, esse negócio de regulatório, eu acho que não tem muito serviço para você aqui no Brasil, né? Porque tudo Nossa. Funciona maravilhosamente bem, não demora muito tempo para aprovar os produtos, né? Eu acho que você não seguiu uma linha assim, ninguém precisa do seu serviço aqui. Não, né? A gente seguiu essa linha justamente por causa da grande necessidade. Necessidade, porque a burocracia é longa. Aqui no Brasil é grande, a lei ela não tem um entendimento harmônico, né? Então a gente, assim, através de associações, é uma forma de você estar mais próximo dos órgãos reguladores, né? Então é mais fácil um Ministério da Agricultura, MAPA, Anvisa, ouvir uma associação, um conjunto de empresas que vai colocar suas demandas e juntos criar uma lei que seja factível, né? Passível de aplicação. E dentro disso é a importância de você ter essas associações de empresas, né, cada uma nos seus setores, né, e fertilizante, defensivos, sementes, mudas. E a gente está sempre em conjunto com essas associações, e até porque a gente está levando também demandas dos nossos clientes. A gente sabe, nós já vivemos em empresa, essa experiência de empresa é um ponto forte nosso, da Gerte. Então a gente sabe a dificuldade que é para você estar deixando um produto dentro da especificação, a entrega, você tem que estar com o produto regulado para você poder estar comercializando de forma correta, fazendo propaganda de forma correta e a fiscalização, né? O grande questão aí que nós temos os órgãos reguladores, né? Que eles estão fazendo fiscalização. Então, isso é uma segurança, né? Uma segurança tanto para a população, tá? Sim, de um produto registrado de forma correta, com todos os testes, e como para as empresas, né? Que elas não ficam com passivo e o coração agradece, né? Maravilha. Além de tudo isso, e acho que a gente está vivendo um momento onde existem alguns projetos de lei aí, existe, e eu acho que a Absolo está trabalhando em cima disso, vocês também já viram a gente falar sobre esse tema, Roberto, a Kelly, enfim... É um momento importante. O que está acontecendo no regulatório? E também o regulatório é importante porque as empresas querem crescer, as empresas precisam de faturamento, precisam de financiamento, precisam de dinheiro. E banco não dá dinheiro se não tiver um trem bem arrumadinho hoje, né? Se não tiver as três letrinhas lá, o ESG, assim, incrivelmente bem arrumado, você pode esquecer seu dinheiro, não é assim? Exato. E hoje está se falando muito em sustentabilidade, né? Então, dentro disso, um expoente aí grande são os bioinsumos, né? A Absolo está com os biofertilizantes, tá? Que vem os produtos à base de extrato de algas, extrato de plantas, substâncias úmicas. E da mesma forma que tem os defensivos biológicos, né? E a Absolo também dentro disso, com os inoculantes, são os produtos à base de micro-organismos ou macro-organismos, que são produtos que vêm para agregar, para controle principalmente de pragas, doenças. E as leis, elas estão melhorando, tá? Elas estão trazendo segurança jurídica, trazendo mais previsibilidade em termos de prazo, porque até então você não tinha prazo. Então, nós estamos aí com uma nova lei de agrotóxico que saiu aí recente, tem muita coisa para ajustar, mas ela traz essa previsibilidade, essa segurança para as empresas. Isso é um caminhar, é óbvio que a legislação ela é um pouco mais lenta do que a tecnologia. Hoje a gente está com muita inovação, as empresas elas estão muito pujantes aí em termos de desenvolvimento, pesquisa, novos produtos, e a lei não consegue, mas dentro da medida possível nós estamos vendo avanços, né, em termos de inovação, de segurança, que isso é muito bom. E isso é um grande papel aí da Absolo, tá? Com as outras associações, trabalhando em conjunto com os órgãos. E a gente está junto com tudo isso, né? Colaborando e trazendo também demandas
e levando para o nosso cliente. Maravilha! Eu, se fosse você e estivesse assistindo e precisasse de qualquer coisa nessa área, eu não tinha a menor dúvida. Eu ia contratar a Gert Consulting para fazer minhas coisas, porque entender mais do que ela é impossível, viu? Você viu só que aqui o Fala Carlão não dói nada, né? Você percebeu, né? Pois é, gente. É facinho o Fala Carlão. É fácil, mas a gente fica meio numa saia justa, nada, né? Nada, tranquilo. Você foi tão bem que é o seguinte, esse Fala Carlão aqui é o seguinte, é um duplo Fala Carlão, porque ela vai estar na Semana Agroambiental, vocês vão ver essa entrevista, vocês devem estar vendo, né? Obviamente, essa entrevista. Nesta sexta-feira da Semana Agroambiental, que é dedicada a esse tema dos resíduos, mas também vai ver o papo aqui com a Silvia, na nossa cobertura total da Absolo, que vai rolar aqui no nosso programa Fala Carlão por esses dias. Obrigado, viu, querida? Obrigada, eu que agradeço a oportunidade e vamos nos encontrar nos próximos eventos, que tem muita coisa pela frente aí. Com certeza, estamos sempre juntos. É isso aí, gente. Esse foi mais um Fala Carlão. Você já sabe, o Fala Carlão é sempre, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro e essa é a Semana Agroambiental, golaço do programa Fala Carlão. Gente do céu, mas ficou bom, hein? Bah! Show de bola! Forte abraço para todos vocês. Ah, eu não posso esquecer disso. Agrivale, vida gerando vida. Agrivale é vida gerando vida, patrocinadora aqui da nossa Semana Agroambiental. E já que eu falei da Agrivale, tem que falar também da Agro Revenda, da nossa plataforma de conteúdo da distribuição do agronegócio. Tenho que falar da Absolo, que está dando total apoio para nós aqui para essa semana. Temos que falar da Datagro, que vai realizar um grande evento, 27 e 28 de junho, Global Agribusiness Festival, show de bola, imperdível. E também eu quero agradecer o apoio institucional da Embrapa. Show de bola! Falei tudo o que precisava falar, beijo no coração de todos vocês. A gente se vê com certeza por aí, onde tem agronegócio, tem Fala Carlão!